princípio de tornado? Já viu o princípio de tornado? Vai lá pro céu. Caralho, só não pode vir pra cá esse bicho, ó. Olha o princípio de tornado aí formando. Tudo, irmão. Olha. Olha lá, olha lá, olha lá. Olha lá. Na mesma linha aqui, ó, na Rio de Janeiro com a Guaporé, Casa de Carne Braúna, borracharia. Não ficou uma telha em pé. Olha a bagaceira que fez no chão aqui. Bagaçou, a árvore caiu ali, ó. Tampou Rio de Janeiro com Guaporé. Não tem passagem. Tristeza e calamidade. Tornado é a força do céu. Meu Deus amado. Foi um estrago grande. Alta tensão cair daqui. Vou até sumir daqui logo que é melhor. Deus abençoe.